A Grande Bundesliga, puta que pariu, mano. Eu torci de verdade para eu estar errado, porque eu sou um dos maiores críticos da Bundesliga no Brasil, né? Esse Campeonato é uma piada. Este campeonato não dá, mano. Onze títulos seguidos. Onze títulos seguidos, gente. Desses onze, oito. 8 foram com 10 pontos de diferença para o segundo colocado. Sabe o que eu mais gosto nesse seu ódio à Bundesliga, Pedro? Uhum. Que você foi atrás dos números e você decorou os números. Você que não é muito adepto disso. De... Por que não? Eu. Eu dei tanto bagulho... Que Procure tem que fazer aí, cara. Estatística. Procure no YouTube. Certezas e Luizinho discutem Bundesliga. Alguma coisa assim, mano. Sou eu e o Luiz Felipe Freitas. Ele cravando que a Bundesliga é extremamente competitiva. E que os alemães dão muito trabalho nos campeonatos internacionais. eu falo do Luizinho, o bagulho é uma várzea, pô. É só um time que é campeão. Ele não, não é assim, é muito competitivo. Aí eu vou atrás dos números e vejo. E ele fica assim: Não, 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 mas aí não. Não, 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 mas aí não. Porra, gente. Caralho. 11 títulos seguidos. Os caras têm como política enfraquecer os outros clubes. Beleza, irmão, isso aqui não é criticar o Bayern, tá? O Bayern tem mais do é que fazer isso mesmo. Foda-se. O Bayern tem mais do é que querer, pô, o torcedor, o torcedor do Bayern, mano, tá feliz da vida. Ganha tudo. Se fosse o meu time, pô, foda-se também. Mas para o campeonato é uma merda. Acredito que não, cara. Tipo assim, é, esse, esse, essa temporada foi emocionante. O Dortmund pipocou no. Beleza, teve a menção até o último minuto. Mas são 11 anos. Com o mesmo campeão, cara. Com o mesmo campeão, cara. Caralho. Pera Vamos lá. O maluco falou ali que é igual o. É a, me... a Juventus foi 10 vezes campeão. Várze, uma das maiores crises da história do futebol alemão, né? Aí o cara falou, então é igual a Bundesliga. Campeonato italiano. Deixa eu ver o um negócio aqui. Vamos ver a diferença. Então o maluco comparou ali, né? O campeonato italiano com o campeonato espanhol. É... Deixa eu ver o número de títulos de cada um aqui. O campeonato italiano... Tem a Juventus com 36, ok? Ó. Tem a Juventus com 36 títulos. E em segundo lugar, a Inter com 19. O Milan com 19. O Gênua com 9. E aí vira Várzea. 36. É muito título na frente, beleza? É muito título na frente. Muito, muito, muito. Sabe qual é a diferença para Bundesliga? 36 a 19, né? Bundesliga, se não me engano, são 30 e poucos a 7, sei lá. A Bundesliga, o maior campeão é Pode. o Bayern de Munique Pode. com 33 e depois o Nuremberg com 9. E depois o Borussia Dortmund com 8. Lá são 2 com 19. Olha isso aqui, mano. Isso aqui é legal aonde, cara? Isso aqui é legal aonde? Pô, desculpa, mano. Desculpa mesmo, de coração. Mas não dá, cara. Não dá, não dá, não dá. Faz quanto tempo que é assim? Eu quero os, os títulos por ano. Não, então, se você. Antes dessa, antes do Bayern filear esse... essa porrada, tinham. Um... Tava tendo uma certa competitividade. É... De 2004. Tá vendo ali? Cara, mas é mais ou menos também, mano. Ah, mas, pô, teve... você teve o Verde ganhando Nunca você teve, teve o mano. Ganhando. Você teve o teve um tricampeonato ganhando. do Borussia Dortmund. Bi. Não, bicampeonato. Porra, é isso. Com, com o Klopp. Mas desde 2004, moleque. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Treze, 14, 15. Desde 2004 são 15, gente. Que isso, gente? Pô, isso não dá. Isso não dá. A Espanha é pior ainda. Cara, mas o meu ponto. Tem a espanholização, né? São dois times ali é brigando. Pelo menos são dois times. Eu não acho maneiro também o Campeonato Espanhol, não, tá? Tirando a parte do racismo, né? Mas eu não acho legal. São dois times. Às vezes tem o Atlético de Madrid ali também. Aqui é um só, cara. Não tem disputa. Não tem disputa. Porra! É que, é que na, na Alemanha. Você meio que tem o que, o que tem acontecido na França já, né? É, mas por motivos diferentes, né? Na Alemanha é uma competência absurda do Bayern, e na França é o do É, não, do, cara, jogo de jogo novo. Jogo do, do, do o carro. Bayern tá longe de ser algum culpado, alguma coisa nesse sentido. O Bayern tá fazendo um trabalho espetacular. Só que, cara, o que, que é isso, né, mano? Real Madrid 35, 27, 11. Tipo assim, isso aqui já é alguma coisa, tá ligado? 30, 35 a 27. Lá é 33 a 9. Sendo que esse que tem 9 não ganha. Não tá na primeira divisão, pô. E não ganha muito tempo. Então, caralho, gente. Porra! Entre ter um campeonato que dois times disputam, três times, vai, disputam, e um campeonato que não tem disputa, esse é o menos pior. Não tô falando que é bom, excelente, lindo, não. Mas é o menos pior fato, pô. tem como, cara. Eu sou... Eu sou muito crítico, cara. E mais uma vez, porra, da pior maneira possível, Borussia foi lá e se fudeu. O meu chará, né? O Marcos O <laughs> Que esse maluco fez, né? Pra merecer isso, cara. Puta que pariu. Ele não tem Bundesliga, né? Não tem. Ele, ele cara, chegou... isso é inacreditável, mano. Ele chegou logo depois daquele bicampeonato ali que você, que você mostrou. E desde então. <laughs> Caralho, que, lou que loucura, mano. Que loucura. É, é isso, os caras foram campeão. Bizarro. E aí. Bizarro pô. não, né? Mas... Foi uma temporada vaziada do Bayern, né? O Bayern fez de tudo pra não ganhar uh! esse título. <laughs> o goleiro quebrou a perna esquiando, pô. Porra, gente. Os caras trocaram o técnico com três derrotas. Gente, que isso? O Chupimbotinga e... é o centroavante dos caras e. e... Tava corrisp... E tava correspondendo, né? Até... <laughs> Até certo momento. É isso, mano. É isso. E mesmo assim, foi... é muito difícil não ser campeão da Desliga. É muito difícil. Deve ser um, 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 um esforço hercúleo. Então, mas assim, Enfim. É... é foda, né, mano? Eu, eu fiquei com muita pena mano, dos torcedores do Borussia Pô, confesso que eu, te... eu tive zero pena, Tulião. Pô, eu fiquei com... Zero, zero, zero. Porra, mano, eu fico triste pelo pela competição. Isso é normal, cara. Mais um dia são. Ele tá 11 anos assim. Não, então, mas, pô. Olha como é que foi, cara. Mano, pena tem no Botafogo, irmão. Pena dos outros. Ninguém tem pena de mim? É. É... Você acha que tem que ter alguma mudança ou, ou deixar dele mesmo? foda -se? Como assim? O que tem que se intrometer de alguma forma nisso para deixar mais competitivo ou foda-se, não tem o que fazer? Cara, acho que ela não tem que fazer nada diferente do que, que ela faz né? não, cara, acho que é tipo é... o máximo que ela pode fazer é reavaliar a questão de distribuição e tal, mas eu acho que lá já não é nenhum absurdo, é onde eu sei não tem nenhum favorecimento absurdo ao Bahia é que o Bayern é muito maior cara é por... por N motivos ele arrecada muito mais que os outros e... e aí é uma coisa que eu acho que só com investimento externo mesmo, sabe e talvez consiga equalizar as coisas. Acho que de maneira natural, não, não, tem, vai, né? não tem como alguém chegar no, no poderio financeiro do Bahia. Aí tem duas possibilidades: ou investimento externo, né? Ser vendido o clube, aí tem uma injeção de dinheiro. Ou, é claro, um trabalho muito, muito, muito fora da curva, né? Como foi no caso da época do, do Klopp ali, que tinha um trabalho muito bem feito e tal, e aí conseguiu destronar. Fora isso, acho que não tem assim, acho que a liga não tem. Não... Poder nesse momento pra tentar resolver essa situação, não. É, mano, é muito complicado, mano. E é triste, né, cara? Porque, porra, mano, é muito. é uma soberania, muito soberania, cara. é John, John, John Textor não, não, não tem nenhum interesse. Tá, tá, não tá com esse dinheiro, não, essa bala, não.